Gente, hoje o dia foi muito top. A gente perdeu o voo, né? Aí aproveitou que perdeu o voo. Menina, fomos pra praia aqui. Olha, mas eu surfei, tive aula de surf. Vou mostrar alguns vídeos pra vocês. Muito engraçado. Desastre, né? É, rolava vários vídeos ali pro Faustão, de boa. Só que eu não vou postar todos. Vídeo Videocassetada. cacetada, oi lixo. Joguei futevôlei, que é a minha paixão. Nossa, comi peixinho, camarão. Caraca, foi a perdida de voo mais legal da minha vida. Vou mostrar pra vocês. Dois desastres no horário. Dois desastres.